Pessoal do Narguile Club, mais uma Ruca View. E como vocês viram no preparo do Rocha, eu estou fumando Afizal. Mas calma, antes de começarem as críticas, eu recomendo que vocês assistam esse vídeo até o final, pois eu estou fumando a nova linha da Afizal que está sendo vendida aqui no Brasil. A Afizal é uma marca de origem indiana e é uma das marcas mais conhecidas no Brasil. Ela foi a primeira marca a obter o registro da Anvisa para o seu tabaco, ou seja, foi a primeira marca a vender tabaco de forma regular aqui no Brasil. E devido ao seu baixo custo e fácil acesso, com certeza é uma das marcas mais populares do nosso território. Porém, a popularidade da Afizal não é positiva. A marca está associada há muitos anos aos iniciantes do narguile, que logo migram para outros tabacos. A Afizal então ouviu as críticas do público brasileiro e resolveu finalmente mudar a sua fórmula. E mudou completamente, trazendo um novo tabaco, agora de origem francesa, no qual promete muito mais qualidade e sabor. E lógico, a duração. A Afizal sempre teve sabores interessantes, porém uma sessão não chegava a durar 15 minutos. Isso provavelmente devido ao tabaco antigo que a Afizal utilizava. A diferença entre os dois tabacos é visível. O corte e a cor são completamente diferentes. O antigo tabaco tem uma coloração mais escura e as folhas maiores, com muito mais galhos. O novo tabaco tem uma aparência mais avermelhada e sem galhos, e o corte muito mais picado que o anterior. A Afizal manteve a sua linha de sabores, alguns de muito bom gosto, como o de laranja e o guaraná. E o Mentos, é claro, que é um dos fumos mais conhecidos da Afizal. Porém, seu sabor acabava com muito pouco tempo de sessão, não chegava a durar 15 minutos. Hoje estou provando limão com menta. Eu já experimentei o laranja e o Mentos dessa nova linha da Afizal e eles conseguiram manter o sabor desses que eram os melhores fumos da linha anterior. E para minha surpresa, realmente a duração se tornou muito maior. Algo aproximado a 45 minutos. A fumaça também melhorou bastante. Agora você tem nuvens bem mais densas que anteriormente. Com certeza a Afizal conseguiu melhorar os seus tabacos, com uma linha de tabacos grande e para muitos gostos. Eu sei que vai ser difícil deixar o seu preconceito de lado e experimentar essa nova Afizal, mas convido vocês a fazerem esse teste e poder assim tirar suas próprias conclusões se a Afizal realmente mudou ou não. Para vocês identificarem a nova linha da Afizal, vocês têm que verificar na embalagem. Note que na linha nova, o anúncio da Anvisa fica na parte da frente. O sabor é escrito em português e logo abaixo em inglês. A escrita está na horizontal e de forma reta. Diferente da antiga, na qual o anúncio da Anvisa está na parte de trás e o nome em inglês estava onde agora fica o anúncio da Anvisa. Fiquem atentos, pois um antigo distribuidor da Afizal está colando um adesivo na parte da frente da embalagem para poder vender os tabacos antigos como se eles fossem os novos. Na minha opinião final, o fumo realmente melhorou muito em relação ao antigo. Ainda não é um dos melhores tabacos que você encontra no mercado, mas com certeza pela questão custo-benefício, a Afizal se tornou sim um fumo presente nas nossas sessões de narguilé no dia a dia. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa Ruca View especial da Afizal. Não se esqueçam de deixar o seu like e compartilhar esse vídeo. Se tem comentários a fazer, deixem aqui que eu farei o possível para responder todos. Curtam nossas redes sociais. E até o próximo vídeo. Um abraço!